capaz do bot. Let's go jogar Unos. Let's go. Mano, pra mim não tá aparecendo a carta. Pra mim tá. Entendi. Tá, minha vez. Pra mim não tá. Toma. Desculpa, Sofia. Não. Triste, triste. Ah, que isso. Mano, vou comprar 8, na moral. Pera aí, tá. Nossa, ainda bem. Olha isso. 10 cartas, na moral, mano. Vocês vão me pagar caro. Deixa eu pegar um 7 aqui. Pra mim não tá aparecendo, eu tô indo na base da cor. Mano, meu Deus, na moral, velho. O jogo de Sofia não rodando um Uno, velho. Amarelo. Eu sou patriota. Pô, não tem. Petista aqui. Calma, calma. Na moral, Ítalo, vai a merda, na moral. Não tem vermelho, Sofia. Vai. Ih, não tem aí. Vermelho? Putz, anti-PT. Anti-PT reference. O quê? Tome. Nem sei que, porque como é que essa carta foi, mas eu só fui clicando pra ver se eu tinha alguma coisa. Mano, o cara tá com 12 cartas. Eita. Essa carta, eu tô com 12, mas ainda vou ganhar. Não faço a menor ideia do que tá acontecendo. Você é desumano. Dá pra jogar mais 4 ou mais 2. Se você jogar mais 4 ou mais 2, dá pra adicionar. Ai, eu não tinha. Hoje eu vou te bloquear. Ah, que isso, meu. Meu Deus, a gente tem que parar, Sofia. Oh my god. Moral, que porcaria. Mas eu não tenho mais compra. Eu usei o último em você. Não sei, você. Eu vou sabotar todos com minhas 12 cartas. Medo. Na moral, só tá vindo pra eu pegar, que bosta. Pra pegar, né? Uhum, odeio vocês, na moral. Ó, oh, 2 cartas. Ah, vai se ferrar, mano. Não vai. Tome. Não. Não vai, não. Ô, oh, meu. Mame. Não vai, não. Que isso, velho? Vou sabotar ele. Não vai, agora. Não. Mancada, mano. O quê? Ô! Ô, Maga! Não vale, não vale, não vale, não vale. Vale tu? Oxi, vale. O cara me bloqueou. Mano, o cara literalmente acabou de me bloquear 3 vezes seguidas, velho. Aí não vale. Eu vou bloquear de novo. Não, na moral, eu odeio. Velho, quem... o cara tem todas as cartas, todas as cores, tá ligado? Quem tinha apareceu! 12, gente, apareceu, tem... apareceu. Apareceu o quê? As cartas, meu Deus. As cartas apareceram agora. Eu juro. Pra quem tinha 12, agora eu tenho um 4. Meu Deus, eu vou acabar com Sofia agora, peraí. Não, calma, véi. Se você jogar alguma mais... Ah. Eu tenho certeza que Sofia não tem vermelho. É, porque ela é petista. O quê? Ou dá pra denunciar, calma. Sabia? Dá pra denunciar se a pessoa não falou, é... Uno. Uno, tá ligado? Será que Sofia ganha, meu Deus? Ganho. Ah, ah, não. Eu não tinha outra carta. Ah, eu tô hoje já do Chagão Guiné. Ah, vai, vamos de novo, vamos de novo. Let's go, guys. 13 cartas é foda, mano. O império das cartas. Ah, você disse que queria a carta. Olha aí, quarta aí, ó, pra você. Ah, aqui não. Aqui não, hein? Aqui não. Não, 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 não. Aqui não. Ótimo.
Aqui não. Meu Deus, 18 cartas. Então, né, Sofia? O quê? Nossa, Sofia, toma. Me paga. Triste. É triste. Só por é ódio. Karma, karma instantâneo, né? Ah, é, Sofia. Ítalo, Ítalo, não, Ítalo. Toma. Oh, my God. Gastou. Batalhas, batalhas aqui. O que, Sofia? Meu Deus. Vai a merda, cara, quantas Ítalo. Cartas você tem, mano? Na moral. Eu tenho 17. De comprar mais você tem, mano? Ah, eu tenho um deck aqui vasto. Vou ter pena de Sofia agora. Oh. Oh. Sai bloqueando todo mundo também. O bloco, velho. Ué, mas você tá me bloqueando, mano. Você vai ajudar o Ítalo aí. Eu achei essa partida uma falta de educação. Com as damas. Direitos iguais. Pois é, cadê os direitos iguais? Do nada ficou todo mundo calado. Silêncio, patriotas. Silêncio. É jogo sério aqui, mano. Agora o jogo tá sério. O quê? PT. PT. Faz o L. Faz o L. Calma aí que o meu celular travou. Calma aí, não tá... Gente. Nossa. Gente, travou. Uno, mano, travou. É sério, travou. Não tô conseguindo mexer. Ah, lá. É o tanto de carta que você precisa Enfim. Pegar. Enfim. Então, né? Pera aí. Então, né? Caramba, o que que aconteceu aqui? Nada, não aconteceu nada aqui. De novo! Desumana. Peraí que vai vir um mais. Ô, oh, mano, se vir um, compra mais aí. Ah. Meu Deus, Sofia tava com 18, agora já tá com 8. Desumano. Cara, que não, essa partida tá muito esquisita, velho. Meu Deus. Você que inventou a tristeza, ora tenha certeza de desinventar. Você vai pagar e é dobrado, cada lágrima rolar. Perdemos. Só me fez pegar. Boa! Boa. Desumano. Desumano. Ah, não. Assim, mano. Assim. Ah, não. Sim, desumano. Sim. Não, mano. É justo. É justiça. Você é desumano. Não, né? Daniel! Oi! Qual foi, Jota? Oxi, mano! E tu? Ah, cara, de novo, véi! Pô, vai se ferrar, cara, na moral, mano. Enquanto eu estiver aqui, a justiça será feita. Meu Deus, eu apertei primeiro. Desumano, essa aqui vai ganhar. Ah, não é possível, cara. Os humilhados então... serão exaltados. Hey, you wanna see something cool? Ô, se alguém recebeu a de setinha, é tipo, é uma setinha assim, só, pra cima. Alguém recebeu?
Eu recebi. Joga aí pra gente ver o que, que é, que faz. Quando vim da cor, eu jogo. Que cor é? Amarela. Mas vamos amarelo? Tentar trocar aí pra amarelo. É, vamos. Velho, o meu também. Meu jogo travou? Oxi. Amo. Meu Roblox congelou. Meu Deus. Tá vendo que não sou eu? Não, mas o meu, ele congelou. Meu Deus. Derek. Meu Deus. Meu Deus. Agora voltou. Acho que minha internet caiu. Pronto. Aí, cara, joga aí a carta. Pra gente ver o que que faz. Aí eu posso apontar pra alguém. Vou apontar pra tu. Aí tu joga. Eu acho que, tipo assim, se tu me mandar um, se tu me mandar um mais dois, eu posso jogar ela e mandar pra outra pessoa. Ó. Aí eu mando pra Sofia. Caraca, que louco, velho. Ah, vou deixar. Vou deixar essa carta. Vou deixar essa carta. Oh, foda-se. Meu Deus. Só porque eu sou mulher. Isso é, mano, isso é, meu isso Deus. É macio. Isso é raci. Isso é machista. Ela... Machi, é, também. Já tá até travando já, velho. De tão puto. E você, meu Sofia, namorando. Desculpa. Sofia. Mano! Eu vou quitar desse jogo, na agora moral. Agora é sacanagem, mano. Agora é sacanagem, velho. O quê? Meu Deus! Cara, 20 cartas, velho. O quê? Pô, até demorei pra falar, cara. Ah, vai se ferrar. Ô, oh, ia ser game, mano. Sofia com um leque de possibilidades de carta. E nenhuma as quatro. Ah. Aqui não. Pô, cara, que isso, mano. Aqui não. Sofia, sabota ele, é um momento. Putz, eu não tenho... Oxi. Mas eu cliquei. O quê? Não, Sofia, tu voltou pra... Fica assim, fica assim, fica assim. Calma aí, eu vou mandar um bloco nele. Não. E eu faço questão de esperar uma carta. Sabe que dá pra clicar em cima da, da dali, né? Do bolinho. Uhum. Então, né? Beleza, não... continua no azul. Continua no azul. Ele não tem azul. Pô, cara. Eu faço questão de esperar mais cartas. Porque, tipo, eu tenho, mas eu não consigo pegar. Ai, eu apertei. Mas eu cliquei primeiro. Não. Sofia. Não, Sofia. Yes! Não. Yes! Que ó, já tinha mais dois. Mas eu precisava da cor vermelha. E o povo continua falando árabe.